Pessoal, quem tá falando aqui é o Flash. E dessa vez, galera, eu vim trazer um concept pra vocês. Então, pra quem quiser regravar essa concept, pode simplesmente fazer download aí rapidinho. Pode ficar com a minha voz, pode colocar minha voz também pra eu poder ficar explicando. Mas é o seguinte, pessoal, pra quem não sabe, concept é tipo um argumento, como que se diz? É uma demonstração do que pode vir na 0.13, como está no título. Então, essa aqui é algumas coisas que eu trouxe. Eu já trouxe uma anterior, então o vídeo anterior da outra concept está na descrição do vídeo. E se vocês realmente curtirem e dar um feed bom, eu vou simplesmente trazer a parte 3. Então eu tô vendo se eu pego ideia. Então essas são algumas coisas que podem vir. Então veja até o final e deixa o like, se inscreve no meu canal e tamo junto e falou!